Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar gravando aqui café da manhã dos babies. Então, gente, hoje tá chovendo, tá um pouquinho frio, então vamos começar, gente. Vou pegar aqui um bolinho sabor chocolate. Vou pegar aqui 10 bolinhos. Quero só mais um. Aqui, gente, peguei 2 bolinhos, colocar em um prato pra eles, né? Esse aqui vai ser o prato do Anthony e o prato da Ana Lívia rosa, porque ela gosta muito mesmo de rosa, gente. Aqui um bolinho pra Ana Lívia e bolinho pro Anthony. Então, gente, o Anthony, como ele é recém-nascido, ele vai tomar um leitinho bem quentinho, que eu vou fazer aqui depois. E a Ana Lívia também, gente. O dela já tá até pronta aqui. Feijão deles. Então, gente, eu vou estar pegando um leite aqui na geladeira. Aí. Consegui. Leite, gente. E vamos colocar aqui, né? Colocar o leite. E vou ligar o fogão. Agora é só esperar um pouquinho. Enquanto isso, gente, eu vou ir lá chamar eles. Só guardar aqui o leite, os bolinhos. E vou acordar eles, gente. Como vocês podem ver, eles estão dormindo ainda, né? Vou chamar eles aqui. Ana Lívia. Ana Lívia, acorda, filha. Ai, mãe, mas já... Sim, Ana Lívia, acorda. Vamos lá. Vão levantando, vai lá no banheiro, jogar uma aguinha no rosto, tá bom? Que o café da manhã de vocês já tá pronto. Tá. Anthony, acorda, filho. Anthony, acorda. Deixa sua girafinha aqui. Peraí, Ana Lívia, vou só colocar a girafinha dele aqui um pouco, tá? E vem com a mamãe. Gente, o Anthony está aqui. Já vou levantar, mãe. Então tá. Enquanto isso, eu vou dar um café da manhã pro Anthony. O bolinho dele e a mamadeira, gente. Tira o bico, Anthony. Vamos comer. Nham, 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 nham. Aqui seu leitinho. Prontinho. Aqui. Agora eu vou esperar a Ana Lívia um pouquinho, gente. Vamos lá, né, gente? Levantar. Alguns minutos depois... Ana Lívia, vamos? Vamos, mãe. Vamos lá, filha. Senta aqui do lado do seu irmão. Ele já tomou o café da manhã dele, tá? Agora é só você. Tá bom, mãe. Aqui está. Primeiro tira o bico, filha.
Aqui está seu leitinho quentinho. Nossa, mãe, muito bom. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, tchau, tchau.